Un, dos, tres, y... Thank you.
Para você que começou a tocar viola há pouco tempo ou já toca há alguns anos, mas sente que seu ensino não sai do lugar, eu tenho a oferecer o meu curso totalmente online, o Viola para Todos. Com ele você aprende realmente, passo a passo, degrau por degrau, método bem simples, didático, direto ao ponto, sem ficar te enrolando. O curso te pega do absoluto zero e te leva até os famosos pagodes de viola, passando por viola instrumental, enfim, um curso bem completo. Se você quiser saber mais, pode me chamar no particular. Meu telefone está na descrição do vídeo ou passando aqui na tela.